Alô galera, estamos chegando para mais um vídeo aqui no meu canal, mas antes eu peço a você aí que se inscreva no meu canal, curta, compartilhe, deixe seu like, por gentileza. Vamos lá galera, hoje a última rodada do Campeonato Brasileiro, esse Campeonato Brasileiro que na minha opinião foi o melhor aí dos últimos anos em relação a pontos corridos. Né, foi um campeonato muito disputado, o Botafogo chegou a abrir 13 pontos de vantagem em relação aos seus concorrentes e acabou perdendo aí o título brasileiro, o Botafogo, e o Palmeiras muito próximo aí de conquistar esse título do Campeonato Brasileiro. Muito bem, pessoal, Cruzeiro e Palmeiras se enfrentam hoje pela última rodada do Brasileirão, a 38ª rodada do Campeonato Brasileiro. O Cruzeiro que já cumpriu a sua missão, escapou do rebaixamento na última rodada e agora quer uma classificação à Copa Sul-Americana no próximo ano. E para isso, o Cruzeiro pode até empatar o jogo hoje contra o Palmeiras, mas em caso de derrota, o Cruzeiro tem que torcer para um tropeço do Santos diante do Fortaleza logo mais. Tomara que o Cruzeiro consiga aí pelo menos um empate contra a equipe do Palmeiras. Já o Palmeiras busca aí uma vitória ou até um empate ou até uma derrota. O Palmeiras conquistando aí o seu 12º título de Campeonato Brasileiro hoje, em caso de vitória, em caso de empate ou até mesmo em caso de derrota. Isso porque o saldo de gols do Palmeiras é muito grande, tem uma vantagem aí gigantesca o Palmeiras em relação aos seus concorrentes. A diferença aí em relação a um e outro é de 8 a 16 gols no saldo, então o Palmeiras tem aí uma vantagem muito grande. O Palmeiras para o confronto de logo mais, o técnico Abel Ferreira, ele não tem nenhum desfalque para a partida de logo mais. O lateral esquerdo, Piquerez, é dúvida, ele que ficou com dores no tornozelo, vamos aguardar então se o Piquerez vai para o jogo. Nos demais, o Abel Ferreira tem todos os jogadores aí à disposição para o jogo de logo mais. Sendo assim, um provável Cruzeiro para logo mais: Rafael Cabral, William de volta à lateral direita, ele que cumpriu suspensão no último jogo contra o Botafogo. O garoto João Marcelo deve fazer a dupla de zaga com o Luciano Castan. O Neres está liberado, o pai dele infelizmente faleceu, então o zagueiro Neres foi liberado aí pelo Cruzeiro. João Marcelo deve fazer a dupla de zaga com o Luciano Castan logo mais. Na lateral esquerda, o Marlon. O meio de campo do Cruzeiro deve ter ali Ian Lucas, Lucas Silva e o Japa. E lá na frente, Matheus Pereira, Arthur Gomes e Bruno Rodrigues. Esse deve ser o provável Cruzeiro para encarar o Palmeiras logo mais. E o Verdão que vai ser campeão hoje, acredito eu: Everton, Marcos Rocha, Gustavo Gomes e Murilo, Mike, Zé Rafael e Richard, Rafael Veiga e Piquerez, Breno Lopes e Endrick. O Endrick se despedindo aí do futebol brasileiro, o Endrick que está vendido para o Real Madrid, fazendo o seu último jogo aí com a camisa do Palmeiras, o garoto Endrick. Tá falado, galera? Um abraço e tamo junto. Vamos que vamos.